estamos aqui no parque, aqui, aniversário da Ticola. A gente tá brincando já. A galerinha aqui, a mamãe, a Tito. Cadê o Eric? Já vazou já. Nossa, Nicole, que linda! Meu Deus, olha a mãe! Mãe, olha aqui, mãe! Ai, que lindo esse bebê! Deixamos o carro ali parado ali, de leve. Gabriel já foi. Ah, o Eric já tá lá. Brinca! Deve estar molhado aqui, hein? Mamãe aqui. Duas amigas. Olha o uau, Colo. Olha o uau ali, ó. Aqui, uau, uau, aqui, ó. Olha o uau. Que lindo. É lindo, né? Eu acho que ele morde esse pô. Quer ir lá brincar? Vamos lá brincar, não? Ah, abriu aqui o parque perto onde eu trabalho. Nicole, vem por aqui, ó. Sobe por aí, ó. Vai lá. Vai escorregar. Sobe lá, vai lá. Vai lá. Vai lá, Cole. Pode ir, daí, Diogo, vai. Aham. Sobe aqui, Cole, ó. Cole, ó. Escorrega aqui, vem. Nossa, que legal, Cole. Você vai subir aí? Então vai. Vai, Cole, escorrega. Tá bom. Vai, Cole, escorrega. Nossa, que legal. Vem aqui agora, Cole, ó. Vem aqui nesse. Esse é legal também. Coloca o sapato, Nicole. Eu vou tirar não. Coloca o sapato. Coloca o sapato, não pode tirar. Tem que pôr, não pode tirar não. Tice, você vai fazer ali, Tice, também? Cadê a Letícia? Ô louco, tá frio, mãe. Tice, não vai querer escorregar, Tice? Tice já é moça, já não dá moral mais pra essas coisas, não. Legal, Cole. Cuidado, hein? Gabriel, escorrega aqui nesse vermelho, ó. Gabriel. Aqui, ó. Vem nesse aqui, ó. Vamos ver. Tá bom. Ô, louco. Rápido, hein? Eric, cuida da Nicole aí pra mim, tá? Tá lá em cima, lá. Vai lá com ela. Modelo. A modelo. A minha mulher que eu amo. A minha rainha.
Mãe dos meus filhos. Olha o tamanho do bebê Tiffy. Não é mais bebê, mãe? Não é mais bebê, né? Ela não quer escorregar lá, mãe, Tiffy. Por que, Tiffy? Eu não quero, mãe, não quero. Nossa, Nicole, você tá babando. Nicole!